Mais uma goiabinha. Essa aqui tá novinha, mas eu resolvi plantar aqui. Pus um pouco de esterco. Uma covinha pequena. Uns 45 centímetros, 50 mais ou menos de profundidade. E ele tá aqui substituindo um limãozinho que tinha morrido. Aqui a gente tem uma acerola. Vou mostrar aqui a vocês. Outra acerola ali. Ali embaixo daquela jurema tem um limão. Aqui tem um ipê. Olha aqui, ó. Aqui é a goiaba. Ipê roxo. Foi esse ali assim também que me deu esse ipê. Eu achei até que tava morto, mas plantei aqui. E aqui outra acerola. Esse aqui, no dia que eu rocei esse mato aqui, eu dei uma podada nele. Não sabia que ele tava vivo. Peguei. Aqui é uma linha. Aqui é outra linha. E aqui nós temos outra acerola. Pronto, entra as acerolas agora. Pé de goiaba. Aqui ainda tá faltando, pessoal, a cobertura de solo, né? Acabei de fazer. Eu vou ali do outro lado plantar um abacaxi hoje. E volto. Quando voltar, eu trago o ciscador, né? O rastelo. Para fazer toda uma cobertura por essa parte aqui. Ao redor. Que aí. Que aí ele cobrindo essa parte aqui ao redor. Agora começou o período da chuva aqui, tudo bem, mas no período que não tem chuva ele segura mais a umidade. Como diz meu colega, ele segura a humildade. Quem gostou do videozinho de hoje já sabe. Quiser me ajudar, não custa nada, é só dar o clique aí no gostei, comentar qualquer coisa, se puder, compartilha com os amigos aí. Estamos fazendo essa agrofloresta aqui no interior do Ceará, em Tabuleiro do Norte. Há pouco mais de um ano. Vamos ver se agora a gente põe pra frente. Depois eu vou mostrar vocês plantando aquelas mudas ali de caju. Valeu, galera. Fique com Deus. Que Deus abençoe todos vocês.